E aí, pessoal, voltando com Pokémon Anil, indo para o próximo ginásio. Essa menta usada, eu acho que é. Ah, ela aumenta a defesa e diminui o ataque. Não é essa que eu tô querendo. Vamos ver se vem alguma coisa aqui nesse ninho. Vou trocar o Kamen, senão ele vai. Ele tá muito rápido. Olha. Se tivesse sido no Kamen, ele tinha morrido. Comet Shard, Vigor Plate. Comet Shard é o quê? Vigor Plate aumentou o HP. Ah, é pra vender. Que ele tá com esse bicho, não. O bichinho tá pegando só Magikarp. Ver o que vem aqui. Lumínio. Não sai. Nossa, de uma vez assim. Vou usar o porque viu não. Vamos dar um revive aqui. Vou colocar o mais açaí aí. Ah.
tive que comer. Eita, ele sobreviveu com 1 de HP, mas morreu. Ah, se eu tivesse o Grass Note aqui. Troca. Será que ele sobrevive? Paralisou. Não tem nenhum que eu queira, não. Chegando na ilha de Cinnabar. Você quer saber a história da mansão Pokémon?
Thank you.
Nossa, esse vídeo tá cheio de problema, porque eu já tava jogando sem o microfone, desliguei as coisas, perdi algumas partes da luta. Ai, meu Deus. Camerupt. Vamos de Earthquake. Ah, lá, vai ter que trocar. Ele deve ter algum top de rocha, certeza. Fantasma. Então vamos de Shadow Punch mesmo. Pode ir pelo próximo. Vamos dar esquerda de novo. Qual desse Pokémon tem uma cauda? Nossa. E eu não sei. Camerupt, acho que não tem. O Camelo. Não, eu vou no Camerupt. Vamos lá. Será que essa é a resposta certa? Vai descobrir no próximo. Tava correta, tá. Ficou um tiquinho de vida. Se eu tivesse um Choice Band aqui, hein? Vamos na esquerda de novo. Qual desse Pokémon tem um tipo variante de fogo? Marowak. Era fácil. Talonflame, me lasquei. Então, eu vou colocar, porque ele provavelmente vai usar um golpe de voador. E vamos de Wildish. Vou dar aqui um Earthquake pra ver se mata, mas acho que ele vai morrer, pobre do Super Shock. Matou, né? Agora ele morre. Mas foi pelo bem maior. Qual desse Pokémon recebe menos dano de fogo? Gyarados. Eu entendi errado a pergunta. Esse Arcanine tipo pedra. Só pra levar um close combat. Thank you.
dias. Queimou todos os Pokémon. Todos não, né? Eu tô exagerando, mas... Qual é o nome do líder bonito e inteligente que você tá, que você vai enfrentar agora? É o Blaine. Salvar. Aí eu tive um ótimo tempo olhando. Foi muito legal observar você sofrer com minhas charadas. E eu vejo que você errou algumas. Não vai conseguir aquele prêmio extra no final da luta. Ah? Além disso, atrás de mim tem uma chroma key. Eu vou usar ele pra mudar o background da batalha e adicionar um pouco mais de espetáculo. Vamos lutar. Espero que você... tenha um Burn Hill pronto pra usar. Não pode nem usar durante a luta. Ele já começa com Stunning. E eu vou dar Dusty Quake mesmo. Dragão Fogo. O Dogado já tá debilitado, tá queimado, tá com pouco vida. Não vou trocar por nenhum, não. Ele é Dragão Fogo. Tá mandando só os bichos fracos de defesa. Sunflora. Mas é tudo neutro. Mas morreu. Acho que se ela tivesse usado o Salamin, talvez tivesse matado isso. Vixe, ficou com um piquinho de vida. E morreu também. Que luta maravilhosa, eu fui reduzido a cinzas. Ao acender esse tanto, acender tanto fogo. Maravilhoso. Eu não vou dizer mais nada. Eu vou dizer até que foi radiante. Você brincou com fogo e trabalhou e ficou tão bom que eu vou dar minha insígnia. E eu vou também dar um teme, Fire Blast. Ah, se você me permitir, eu vou retornar ao assunto da Equipe Rocket e o Psíquico Radar. Eu tive a liberdade de dizer ao meu amigo Bill, o Pokémon Nico. Eu acho que você já conhece ele. Ele tá trabalhando num projeto e você talvez seja capaz de ajudá-lo. Ele tá esperando por você na porta do ginásio. Vamos usar isso logo, porque é para dar... aumenta a velocidade, o IV de velocidade.
Já faz um tempo, Jin. Eu vejo que você progrediu bastante na sua carreira em direção à Liga Pokémon. O professor Carvalho vai ficar muito orgulhoso de ver. Vai ficar muito orgulhoso de você quando ver você. O líder Blaine, ele me trouxe aqui e disse, explicou a situação. Tudo aponta que a equipe Rocket está tentando capturar o Mewtwo, o Pokémon artificial que foi criado na mansão queimada, mas escapou para um local desconhecido. Eu receio que o Giovanni ele já está quase pronto, com tudo pronto para começar seu plano. A gente tem que ir até a minha casa na cidade de Cerulean. Eu também notifiquei seus amigos para nos encontrar lá. Lá eu vou explicar meu plano para parar as ambições de Giovanni. Deixe-me saber quando você estiver todo pronto. Tudo pronto para isso? Sim. Você vai... Perfeito. Com meu barco, a gente vai chegar na minha casa num piscar de olhos. Uau, Jin. Tô surpreso que você teve tempo pra se encontrar com nós, plebeus. Não tem nenhuma mega corporação pra salvar? Ele é todo debochado, né? Graças a Seus Azul. Ah, não. Ele é tipo... Meu Deus. Meu Seus Azul. Você não vai acabar com essa atitude uma vez na vida? Professor Carvalho raramente se atrasa. Ele geralmente ele é bem pontual. Também convidou meu avô? Desculpa, Bill, eu tive algumas urgências para responder. Sem dúvida, algo extremamente sério está acontecendo. Ei! Já faz um tempo, crianças. Parece que faz muito tempo desde que vocês saíram da cidade de Pallet com minha Pokédex. Devo dizer que eu estou bem orgulhoso dos progressos de vocês. Olha quanto vocês e seus Pokémon já amadureceram. Eu acho que alguns mais que outros. Tá morrendo de inveja. Bem, agora que nós todos estamos aqui, eu vou atualizar vocês a situação. Vamos relembrar de tudo do início. Alguns anos atrás, a Equipe Rocket fundou a criação de um Pokémon artificial usando restos fossilizados do Pokémon Ancião Mew. Esse Pokémon artificial foi chamado Mewtwo, uma criatura com poderes psíquicos além da capacidade de medição. Mas Mewtwo acabou saindo de controle e destruiu o laboratório onde ele foi criado antes e fugiu e se escondeu. Desde então, a equipe Rocket, liderada por Giovanni, tem procurado toda a região por ele. E... De acordo com as últimas chamadas que eu recebi, o Giovanni conseguiu colocar sua mão em dois artefatos. Um radar psíquico que vai permitir ele rastrear o Mewtwo rapidamente. E uma Pokébola mestre, né? A Master Ball, que pode capturar sem falha. Não tem nada no nosso poder para prevenir as ambições de Giovanni. Aquele homem parece ser o demônio ele mesmo. Não quero imaginar o que ele faria com tanto poder. Eu acho que tem. A gente tem algum espaço para fazer alguma coisa. Eu não sei se você está familiar com as cavernas Cerulean. Eu vim pesquisando sobre ela por alguns meses. Que é a razão principal que eu fiquei aqui nessa área. Sim. É aquela caverna nas montanhas da cidade de Cerulean que tem alguns pokémons bem coloridos, não é? Eu fiz umas expedições com um fotógrafo na minha juventude. Ótimo, então parece que alguns campos psíquicos estranhos têm aparecido naquela caverna. E não apenas isso, mas os pokémons também, além de serem coloridos, agora estão bem agressivos e perigosos. Então isso é diferente do usual. E você acha que o Mewtwo
tá morando lá nas profundezas da caverna de Cerulean, não é? E é por isso que os campos psíquicos apareceram. A gente apenas tem que ser mais rápido que a equipe Rocket chegar nele primeiro. Bem, você tem um trabalho aí já nas suas mãos, crianças. Ei, me chamo de esquisito, mas isso não deveria ser uma missão para Elite Four? É o que eles são pagos para para fazer com o nosso dinheiro de impostos. Está certo, mas entrei em contato com os quatro membros e eles estão todos ocupados, diminuindo os ataques da equipe Rocket em diferentes pontos-chave da região. Provavelmente é tudo parte de uma operação meticulosa feita por Giovanni para mantê-los distraídos. Bem, nesse caso, apenas mande o Jim. Ele, com certeza, não precisa da gente, de nós todos. Não ouça as baboseiras do seu neto, professor. Nós três vamos e faremos um ótimo trabalho em time. Não vamos deixar você para trás. Eu sei que vocês não vão. O mundo Pokémon está em boas mãos com vocês defendendo ele. Bill e eu estaremos aqui monitorando a situação. A entrada para a Caverna de Cerulean é um pouco escondida. Olhe pelo rio na Caverna de Cerulean, na Rota 24 e navegue suas águas até que você encontre a entrada para a montanha. Boa sorte, crianças, treinadores. Tá, então isso aqui é um trabalho para o próximo vídeo. Até mais, então.